Olha, hoje quinta-feira, dia 8 de dezembro de 2022. Eu estou aqui em frente à emissora TV Difusora e recebendo aqui na frente da emissora pessoas que tiveram seus nomes envolvidos na apreensão de uma motocicleta que supostamente seria fruto de roubo. E nós estamos aqui para esclarecer alguns detalhes em relação a essa motocicleta que foi apreendida em uma barreira policial aqui no município de São Mateus. Essa motocicleta, ela foi apreendida, estava em poder desse cidadão aqui. Como é seu nome? Ademar da Conceição Aquino. Seu Ademar, o senhor mora onde? Na Lagoinha. Então o senhor estava pilotando a motocicleta, o senhor tinha comprado essa motocicleta. Tinha comprado. E o senhor, conta pra gente como é que tudo aconteceu. Eu comprei a motocicleta na mão do seu Paulinho e a moto foi roubada. Pegaram como roubada e a moto não foi roubada. Todos os documentos tem, tá aqui o Paulinho de prova e tá aqui o dono dela de prova também, que não foi roubada. Muito bem, aí saiu matérias publicadas aí em redes sociais e que a moto seria realmente fruto de roubo. Mas não foi, a moto não foi roubada. Tá aqui o dono dela, tô bem aqui. Tá todos de prova e as coisas que fizeram não foi o suficiente. Foi errada. O senhor comprou aqui na mão do seu Paulinho, não é isso? Na mão do seu Paulinho. Bom, eu tô aqui com o Paulinho. Ó, o seu Paulinho é um revendedor de motocicletas, uma pessoa muito conhecida em São Mateus, é um comerciante, ele compra e vende veículos, não só motocicleta, como carros, propriedades, sítios. Então é um vendedor, é um comerciante, já tem um nome na cidade, muitas pessoas já conhecem, muitas pessoas que estão acompanhando o programa agora já fizeram negócios com o seu Paulinho, tá? Então vou conversar aqui com o seu Paulinho. Seu Paulinho, o senhor vendeu essa moto pro seu Aquino, não é isso? Verdade, eu tô mais ou menos com uns 6 a 7 anos que passei a moto pra esse rapaz aqui. Aí a polícia pegou ele ali, fez a abordagem, pegou ele ali no ali perto da ponte, ali, né, da Lagoinha, né? Aí eu subi, que ele disse que lá eles fizeram a matéria lá, dizendo que a moto era roubada. Já para essa moto não é roubada, que essa moto eu comprei ela com recibo e tudo, que o rapaz me entregou tudo. E aí essa moto não é roubada. Agora, para esclarecer, eu vou atrás do rapaz que eu comprei dele, que ele é de Dom Pedro, e vou esclarecer e trazer ele. Aí justamente eu trouxe, tá aqui o rapaz aqui, né, que eu trouxe. Ele está aqui para provar que uma moto não foi roubada, tá entendendo? Ele botou em busca de apreensão porque a moto estava atrasada e o rapaz aqui se descansou e não pagou o documento da moto. Aí ele, para não ser prejudicado com a habilitação dele, aí mandou prender a moto, como botou como seja roubada. Mas a moto não é roubada, tá aqui ele aqui, tá o rapaz que está no nome dele, a moto está no nome do rapaz aqui. Esse aqui foi o que eu vendi para ele também, tá tudo aqui esclarecido. Agora eu acho errado é a pessoa fazer uma publicação dessa, né, sem conversar, chegar e jogar direto para sujar o nome da pessoa, né, e coisar a imagem da pessoa, senhor. Porque eu sou homem direito, eu vivo aqui dentro de São Mateus aqui há 15 anos, né. Se eu possuo um carro, se eu possuo uma moto, é porque eu posso possuir. Agora o pessoal, para falar bem da gente, não, mas para falar ruim, é mais o que acontece, né. Agora a justiça, ela tem que esclarecer isso aí primeiro e tudo, para saber como, o que está acontecendo, né. Jogar logo, a primeira pessoa que fez isso aí, jogou logo nas redes sociais e tudo, aí o que acontece? A gente fica assim, sem resposta. Causando dúvidas às pessoas. E outro manja o nome da pessoa sem necessidade nenhuma, que eu não ando comprando nada roubado aqui, tudo é certinho. Aí, inclusive, ajeitei, ele chegou aqui, ó, veio de Dom Pedro, tá aqui o rapaz aqui, tudo que tá no nome dele. Aí o que que acontece? É ajeitar, vamos tirar a moto, né? Ele vai passar pro nome dele e tudo, e acabou seu negócio. Isso aí, esse rapaz que publicou isso aí, é bom ele ter mais cuidado sobre isso aí e não ficar, né, complicando o nome das pessoas sem ter a prova de nada, senhor, né? Aí fica meio complicado, né? Aí eu só peço ele que quando ele fizer outra reportagem e tudo, e saber de quem é que tá vindo isso aí, porque ele sabe que eu não mexo com coisa errada, que eu conheço demais, né, as pessoas aqui que é de bem, né? Eu não mexo com isso aí, né? Todo mundo sabe. Bem, o seu Paulinho está se sentindo prejudicado, se sentindo ofendido por conta de uma matéria publicada afirmando de que a moto seria fruto de um roubo e, na verdade, toda a situação está sendo esclarecida. Na verdade, tudo não passou de um mal-entendido, né, seu Paulinho? Tudo não passou de um mal-entendido, né? Porque a gente fica preocupado, né? Preocupado, assim, com uma coisa que não deve, né? Que eu não devo, né? Eu comprei, paguei, ele tá aqui, o rapaz aqui que eu comprei na mão dele, comprei, paguei certinho, passei para ele, também me pagou. Agora, o descuido dele, que ele não pagou o documento da moto e prejudicou o pobre do rapaz aqui.
né? Aí ele, para achar essa moto, foi obrigado a fazer esse, né? Esse tipo. Tô entendendo. Até perdeu a promoção do governo, né? Poderia. Uma promoção boa que ele não ia gastar nem 100 reais para botar a moto em dia, né? Aí, gastei 70 reais na minha. Aí hoje ele tava com a moto no nome dele, tinha livrado disso aí, eu não tava aqui hoje aqui dando entrevista sobre isso aí, pronto. Mas às vezes acontece, a gente dorme no ponto e a oportunidade passa. Mas tudo bem, isso é uma coisa particular dele, pessoal. Mas eu estou aqui com o pivô de toda essa história. É nada melhor do que essa peça-chave aqui para esclarecer toda essa história. É seu nome? Carlos Alves. Seu Carlos é de Dom Pedro, não é isso? Pedro. O senhor é o legítimo proprietário da moto, ou seja, o seu titular. A documentação ainda está no seu nome? Está no meu nome. Comprei ela nova e vendi para ele em dias. Aí o rapaz descansou, a moto atrasou e dando problema no meu nome. Eu fui, me obriguei a fazer isso para mim poder localizar ela. Muito bem, o senhor admite que fez isso, né? Sim. Aí nós voltamos aqui para ajeitar, para tirar ela e transferir para o nome dele. Mas ao mesmo tempo você, com toda a responsabilidade, veio de lá também ajudar a resolver essa história. Positivo, ajudar e na hora que precisar de mim aqui para nós tirar do meu nome e transferir logo pro dele. Muito bem, boa atitude dele aqui. Seu Carlos Alves, lá da cidade de Dom Pedro, tá? Ele é o legítimo proprietário, ou seja, ele é o titular, a documentação ainda está no nome dele e agora é hora de também aproveitar para transferir, né? Transferir, tirar logo do nome, né? Cada veículo tem que ser cada qual no seu nome. Você comprou essa moto zero na cara? Eu nasci em moto lá em Dom Pedro. Comprei tudo novo, ela zerada. O senhor vendeu pro seu Paulinho? Foi. A transação foi toda certinha? Tudo certinho, tudo direitinho. Me pagou na hora, eu digo que é só pra tirar do nome. Aí o Raio vendeu pro rapaz, o rapaz descansou e eu me obriguei. Tá meu nome prejudicado, né? Tá, meu nome tá sujo por causa dessa moto. E eu sou habilitado. Aí, entendeu? Aí o rapaz fez a matéria aí, dizendo que a moto era roubada, aí prejudicando ele, né? Que ele tem nome na cidade, compra e vende moto, aí não pode fazer isso. A pessoa tem que analisar a situação para poder chegar no... Muito bem, história esclarecida. Tá aqui as três pessoas que são os personagens dessa história, né? Os personagens principais, que é o senhor Aquino, que estaria conduzindo a motocicleta, que é o atual proprietário, que foi vendida pelo senhor Paulinho, que comprou na mão do seu Carlos, lá da cidade de Dom Pedro. História resolvida, assunto esclarecido. O Washington Batalha para o programa Hora D.